Quando eu cheguei aqui e vi a fila praticamente até a marginal, essa galerinha aqui com um brilho nos olhos, querendo consumir, não só criatividade, acho que é muito mais do que isso. As pessoas estão em busca de respostas e de perguntas também. Como é que eu vivo a minha vida? Como é que eu saio daqui e sou melhor e deixo o meu legado? Como é que eu conto as minhas histórias por aí? Unlike any conference of this type I've been to before. I've been to South by Southwest, Cannes, all the kind of like big ones, and this one has a really kind of this intangible kind of like vibe that makes it somewhere where you want to hang around. Everyone who's here really wants to be here. Cara, esse ano ela cresceu demais, a feira tá muito massa, line tá incrível também, as palestras, os workshops, tá dando orgulho de ver o quanto tá crescendo pra caramba. Amazing to be here at the Pixel Show. I've never been to any show like it. It's like an amazing mix between like a design fair and a small press event, as well as all the digital stuff as well. Eu tive a oportunidade de participar como expositor do South by Southwest 2017. E posso te afirmar, o Pixel Show não deve nada ao South by Southwest. É um evento da mesma grandeza, da mesma importância que tem o South by Southwest no cenário da arte, tecnologia e inovação. Bem, me surpreendi com o tamanho da estrutura, tanto essa parte das feiras, dos expositores, e principalmente a parte do auditório, onde os palestrantes falam, tipo, primeiríssimo mundo, os telões, foi uma coisa inacreditável. I'm right here at the Pixel Show conference in Sao Paulo, now enjoying myself a lot. I think there's an incredible amount of energy here. There's clearly tons and tons of people here. I think I just did a talk that what looked like thousands of people. And of course it was an incredible feeling up on stage to see everybody joining me in song, in the beauty song at the very end of it. Estou achando incrível a estrutura do evento. A gente fez muitos negócios aqui, muitas parcerias também. A gente está tendo um resultado enorme de contatos, novos contatos. Para uma marca nova como a nossa, isso é primordial. O que eu mais gosto aqui na Pixel Show é essa mistura de criatividade de todas as vertentes. A gente aprende muito, absorve outros universos e traz para o nosso também. Nos encantou o evento. Estamos super contentos. Nos chamou a atenção. Lo enorme que es el lugar, la cantidad de gente que hay. Muito maior, tá, tipo, mais que o dobro do que ano passado. Eu acho que é um lugar muito legal para você não só conhecer pessoas, mas se renovar e ganhar um repertório a mais, sabe? Pegar uma bagagem muito nova, muito fresca e se
assim, cheio de coisa. Ah, pra mim isso aqui, eu tô dando uma volta aqui, tô vendo um monte de coisa bacana, pra mim a cabeça fica um fervilhão de ideias. Isso aqui é um grande Pinterest, sabe? Um saco de referência, um saco de coisa bacana, legal acontecendo. É uma overdose de ideias que, pra quem gosta, trabalha com criatividade, ou quem quer trabalhar com criatividade, estar aqui, eu acho que é essencial. O terceiro foi um ano bem importante, a gente deu um passo de crescimento, dobramos o tamanho do evento. Que já era o maior da América Latina, agora cravou o prego, não tem para mais ninguém. São mais palestras, mais talks, mais workshops, espaço de música, tá bem maior. 260 atividades em ao dois mesmo dias. Tempo. Se vocês querem que cresça mais, cada vez mais, basta trazer só uma pessoa que não estava aqui sentada do lado de vocês no ano que vem. E isso aqui que a gente fez é para provar que é possível fazer a economia crescer, a economia criativa, mostrar para o mercado ruim que as coisas podem ser melhores.